Fala família, bom dia família. Como é que tá a família? Como é que tá a quinta-feirona de vocês? Família, eu tô aqui em Araguatins, vim resolver uns negócios aqui, nesse banco aqui, ó. Banco do Brasil. Tem um problema que deu aí, né, pra resolver. Eu tô aqui, Araguatins do Pará, Araguatins do Tocantins. Lugarzão lindo aí, família, ó. Já vem de dona principal. E aí, família, como é que tá? Família, já deixa o like, ativa o sininho, compartilha. E rumo aos 500 inscritos, família. Deus abençoe vocês, que Deus continue abençoando a vida de vocês. Tudo na paz, tudo tranquilo. E é isso aí, família. Tô por aqui, hoje eu não vim com minha mãezinha, porque mãezinha ficou em casa e eu tinha que resolver um negócio aqui no banco, né? Então eu sozinho era melhor pra resolver. Aí aqui é o Banco do Brasil. É aqui é onde eu vou resolver esses negócios. Guardo um cartão, vamos ver o problema. Tem que resolver, né? E aí, como é que tá sendo o dia de hoje? Está calor igual aqui? A família aqui tá quente. Quente. Quente mesmo. Mas olha minha motinha aí. Mas com fé em Deus vai dar tudo certo. E aí, meu amigo, ó. Já tem conhecido aqui ainda, ó, família. Tocantins. A vendidona aí, família. O lugar mais lindo aqui, ó. Pensa numa cidade bonita. Cidade aqui de Araguatins é cidade zona. Famosa, bonita demais. Família aqui nesse banco. Banco do Brasil, que uma vez teve um assalto aqui. Dinheiro demais, família. Levaram dinheiro demais daqui, ó. Aqui é nosso lar. Pegadinha aqui, ó. Banco do Brasil. Essas avenidas, família. Tudo é. Essa avenida, família, tudo tem. Família, essa moto branca que tá bem ali. Já foi minha, família. Aquela. Aqui também que tá com a frente pra cá, ó. Ela já foi minha, essa branquinha meio. Vendi ela pro cara. Vendi ela lá na minha cidade, Brejo Grande do Araguaia, no Pará. Vendi e ele mora aqui, aí ele trouxe ela pra cá. Aí tá aí. Era minha ela. Aquele rodão ali, família. Aquele rodão de vermelho lá. Essa branquinha vem aqui, família, que era minha, ó. Essa branquinha vem aí, que era minha, ó. Essa branquinha aqui, ó. Tá vendo? Perto dessa bis aí, era minha ela. Esse rodão de vermelho aí foi eu que mandei pintar. Ela era bonita. Conheci aqui só pela placa dela e pelas luvas, que é aquela luva rosinha. Ó, família, aquela a luva dela é rosinha. Eu botei aquelas luvas rosinhas pra destacar mais pela cor dela, né? Tava mais bonita aí, ó. Rodão vermelho e a luva dela rosa. Ficou bonita demais. Farma. Pois é, família, desse jeito. Família aqui é bonita, ó. Muito, muito. Pois é, família. Essa motinha branca ela era minha. Vendi pro rapaz daqui, o rapaz. E aí, enquanto eu vejo ela aí. É assim mesmo aí. Ei, família, ficar de molho aqui até tarde, porque agora que é 8 horas e o rapaz me falou aqui que o banco só abre 10 horas. Só abre 10 horas, então tem que ficar aqui de molho, né, família? É assim mesmo, a gente vem resolver, né, família? Tem que resolver. E vai pra beira do rio, família, essa rua aqui. Essa rua aqui vai pro centro da cidade, lá muito longe. O centro da cidade é longe daqui ainda, viu, família? Aqui é uma avenidona, mas é uma avenidona que é a avenida comercial, avenida que tem banco, avenida que tem essas coisas, tudo aqui. Olha, ó, essa ruona aqui, ó. Porra mais linda, né, família?
Brasil. Araguatinzona aqui é. Eu acostumado a morar, eu morava só. Eu moro na cidadezinha pequenininha, né, família? De 10 mil habitantes. Quando vem pra uma cidade dessa aqui, eu acho a diferença demais. Até o trânsito é diferente. Muito trânsito. É assim mesmo, né, família? É assim mesmo a vida. Olha, ó, lá na minha cidade, uma rua dessa aqui não fica assim, ó. Cheia de carro, cheia de moto. Lá é pequenininho, filho. Pequenininho, 10 mil habitantes aí. Cidade muito pequena. Aí tem muito vídeo meu lá, em Brejo Grande, no Araguaia, lá pra vocês verem lá. Aí aqui, família, eu tô em Araguatins. E resolvi um negócio nesse famoso Banco do Brasil aí, que é pra mim. É. O famoso Banco do Brasil, que é pra mim tirar um cartão aqui, família, que o negócio tá feio sem cartão. Tem que ter uma continha, né, família, pra guardar um dinheiro na poupança. Guardar, porque quando a gente é bem velhinho, a gente tem que o quê, né, família? A gente tem que se manter, não pode gastar mesmo tudo, né, família? Porque as coisas não tá fácil. Família, aqui tá igual lá no Pará. Eu fui abastecer aqui, a gasolina tá o mesmo preço lá do Pará. Pensei que era só no Pará que tava caro, mas aqui tá caro também, viu? Muito, muito caro. É assim mesmo, né, família? Gasolina parece que é no país todo que tá. Que tá é caro desse jeito, né? Mas vai dar tudo certo. Fé em Deus. O governo vai ter dó de nós. É que tá. Fala, irmão dele, beleza? É, família. Família, fica com Deus, que Deus abençoe vocês. Tenha todo mundo uma ótima semana, um bom final de semana. Hoje é quinta-feira, que Deus abençoe. E tamo junto, família. Polícia ali. Alô, galera, um abraço. Que Deus abençoe. Até a próxima. Deus quiser. Um abraço, se inscreve no canal e deixa o like.